Nós vamos com Délio Rocha, agora lá em Brasília. Sim, a família Rocha presente. O Délio agora vai trazer informações para a gente sobre a repercussão do documentário brasileiro Democracia em Vertigem, que está na lista do Oscar. E é uma produção que traz o impeachment da ex-presidente Dilma Rousseff numa trajetória narrada através de documentário. Délio, qual a repercussão no mundo político dessa indicação? Bom dia. Nádia Rodrigues, meu bom dia para você, bom dia a todos que nos acompanham pelo Notícia da Manhã. Esse documentário, Democracia em Vertigem, né, ele concorre na categoria documentário de longa-metragem, e ontem ele esteve entre os assuntos mais comentados do Twitter, né, no misto de comemorações e de críticas, o que reflete a polarização, né, a divisão existente no Brasil quando se trata aí de questões políticas, Nádia. Esse documentário, ele mostra as mudanças políticas e sociais ocorridas no Brasil desde a eleição de Lula em 2002 até a ascensão de Jair Bolsonaro. Mas o documentário de Petra Costa, ele dá uma ênfase maior e uma ênfase crítica ao processo que levou ao impeachment da ex-presidente Dilma Rousseff. E a repercussão em torno desta indicação ao Oscar foi muito grande ao longo do dia de ontem. Por um lado, a gente teve aí as lideranças de esquerda comemorando, celebrando muito esta indicação, e por outro, lideranças de direita, principalmente nomes ligados ao governo federal, aí não poupando críticas a essa indicação. Para o secretário de Cultura do Brasil, Roberto Alvim, este filme figura aí, faz parte do que ele chamou de uma guerra interna, uma guerra cultural em âmbito internacional. E para o secretário de Cultura, este filme deveria concorrer na categoria ficção. Mas para o ex-presidente Lula, Nádia, esse filme aí merece ser celebrado. Ele parabenizou, usou as redes sociais para parabenizar a cineasta Petra Costa e o cinema brasileiro. E a ex-presidente Dilma Rousseff disse que o filme é muito corajoso e que revela o jogo sujo que resultou no afastamento dela da presidência da República. Democracia em Vertigem concorre ao Oscar com outros 4 filmes, e o resultado, o vencedor, será conhecido no dia 14 de fevereiro, durante a cerimônia do Oscar. Nádia. Tá certo, Délio Rocha, dia 8 de fevereiro, a cerimônia do Oscar, documentário Democracia em Vertigem, concorrendo na categoria documentário pelo Brasil. Obrigada, Délio, um ótimo dia para você. Até logo mais no Jornal do Piauí.